Mesmo com a sinalização, a maioria dos motoristas ainda não respeitam a vaga destinada a vans e ônibus escolares em frente às escolas do município. A dificuldade em parar para poder recolher os alunos foi relatada por um empresário do ramo. Segundo informações, o fato de ter de parar o veículo, descer e buscar as crianças menores é o principal fator que leva à reclamação. O empresário relatou à nossa reportagem que não há possibilidade de parar nos locais, porque os pais dos alunos, na maioria das vezes, estacionam na vaga, o que acaba gerando congestionamento em frente às escolas e aumenta o risco de acidentes.